Oi pessoal, sejam muito bem-vindos novamente ao Som do Secreto. E hoje eu tenho um vídeo que eu tava segurando há um tempo para lançar, mas deu certo e agora eu estou ansiosíssima para vocês verem e falarem para mim o que vocês acharam. Enquanto você cria expectativas sobre esse vídeo, já vai deixando seu like aí, se inscreva se você não é inscrito, ative o sininho para você receber todos os meus vídeos e que Deus abençoe muito você. Ah, não esquece, se você usar o fone você vai ter uma experiência muito melhor, ou se não, conecte a TV, Smart TV. E é isso, gente, que Deus abençoe muito vocês. Assistam o vídeo. Beijão. Eu vivia num lugar maravilhoso e belo, onde tudo o que eu podia sentir era o amor me abraçando. Todos os sentimentos bons preenchiam a minha alma. Eu era leve e ansiava por sua presença todos os dias. Presença palpável, mesmo que não pudesse ver. Ele era o próprio amor. Éramos um, sentia que eu era parte dele. Mas um dia, por uma escolha inconsequente, eu perdi tudo isso. Comecei a sentir coisas terríveis dentro de mim. Em um instante, me senti suja. A vontade de correr era incessante. Sentia tanta vergonha, medo. Isso era tão estranho e ruim. Queria fugir do meu amado, aquele que eu ansiava estar perto. Ansiava o seu abraço, mas agora sentia-me distante dele. Tudo aqui dentro mudou. Eu queria correr e não olhar para trás. O medo e o desespero tomaram conta de mim. Tudo o que eu sentia era totalmente o contrário dos sentimentos do jardim. Sentia peso em meus ombros. Nunca havia sentido isso antes. O que esse fruto me trouxe? Me sinto separada do meu amado. Não consigo mais senti-lo aqui dentro. Há um vazio em meu peito. Não consigo me aproximar dele novamente. Não consigo romper essa barreira. Parecia impossível senti-lo novamente. Só havia medo. Antes, sua presença maravilhosa me atraía, mas os sentimentos gerados em mim pelo mal me afastavam dele. Eu não conseguia enxergar o quanto ele era maravilhoso. Eu estava tão distante daquela presença maravilhosa. Mas um dia, depois de muitos enviados, veio o Filho do Homem, aquele cujo dom era o amor radiante. Ele ousou se despir de toda a sua glória para me trazer de volta o que eu havia perdido no jardim, o acesso à sua presença. Ele veio me libertar de todo o mal que me tornaram escrava, toda a dor, todo o medo que pareciam me proteger, mas me distanciavam do meu amado. E agora não sou mais escrava do medo, não mais escrava do que me encobria, me mascarava
me vestia, não mais escrava do que me separava da sua presença. O que havia se tornado peso, Ele transformou em graça, me trazendo de volta para sua maravilhosa presença, me selando com o seu Santo Espírito, enviado para me preparar para o dia em que voltarei para o meu amado. Eu fui salva por Ele, e enquanto eu aguardo a sua volta, sou ensinada novamente sobre o amor e a sua paz que sempre me envolveram no jardim. E agora nada mais me separará do seu amor, nada mais me separará da sua presença, pois não sou mais eu quem vivo, mas o meu amado vive em mim. Ele me deu a vida verdadeira e eu vou viver nele para sempre, me movendo e existindo até que ele venha.